A curiosidade dos portugueses levou-os a querer explorar para lá da linha do horizonte. Fernão de Magalhães liderou uma destas aventuras. De bússola e balestilha nas mãos, traçou a primeira rota de circunnavegação do globo, dando início a um processo de partilha de bens e conhecimentos a uma escala global. 500 anos passaram e o povo português continua a manter essa sede pela descoberta. Hoje não pelos mares, mas pelo conhecimento, que se evidencia nos mais diversos projetos de investigação. Portugal apresenta condições singulares para a fixação de empresas e negócios. Um posicionamento geográfico estratégico, boas infraestruturas, tecnologia de ponta e incentivos fiscais. O clima ameno e as condições de segurança de Portugal propiciam um estilo de vida descontraído. Os portugueses são descritos como bons anfitriões. A eles, juntam-se os 250 milhões de pessoas que falam português no resto do mundo. Venha conhecer os portugueses e as potencialidades que Portugal pode reservar para si.